compadre, batendo de cama, dia 25 de junho de 2017, come crioio, balia crioio, goza crioio. Pamela, pingo ne pami, Pamela, pingo ne pami, Pamela. Tassina mês, dia 25 de junho de 2017, dia cultural, quando começar 10 horas de merdia, acaba até 10 horas de noite. Direção notana pra Tech Collision Drive, Alexander Dumaslan, número 7. Postcode, Jesum 02, Wayday, Amsterdam, Zuidoost. Animação notana em cargo de nos mesendenang. Grupo Bachi Bachi, Zondervrees, Mariachi com Humberto Nivi, Willis Caribbean com seu Steel Band. Grupo Image Cayente e como Cher Vive Bolo, Kiki Leonora com seu One Man Show. E entrada lota 750 Soso. Então, Pamela se cozinha lota Criollo Criollo. Dia 25 de junho de 2017, ambiente lota Trapa Trapa. Sende com Pamela de Amsterdam. Wakpa bom perder.